Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, Jesus hoje proclama o Evangelho da família, ou seja, o Evangelho do matrimônio indissolúvel, desta grande aliança de amor de Deus conosco, que é representada no sacramento do matrimônio. Vejam, é interessante nós recordarmos o contexto de tudo. Por quê? Porque isso nos ilumina quando nós precisamos pregar este Evangelho nos dias de hoje. Jesus é interpelado pelos fariseus. São os fariseus que querem que exista divórcio, que querem que o matrimônio não seja indissolúvel, seja temporário, transitório, descartável. Pois bem, Jesus diz: o que Deus uniu, o homem não separe. Os fariseus, no entanto, querem achar exceções. Não, tudo bem, Deus uniu, o homem não separa, mas a gente tem que achar ali no meio, né, uma forma de escapar. Moisés disse que é possível dar o divórcio. E Jesus vai então na medula com a espada da palavra de Deus e diz: não, Moisés fez isso por causa da dureza do vosso coração. Ou seja, ali, Jesus não tem medo de pregar a boa notícia. Sim, a boa nova de que o matrimônio é para sempre. Os fariseus reagem com a dureza que o próprio Jesus tinha denunciado, dizendo: mas se é assim, então não vale a pena se casar. Jesus diz: isto vai ser compreendido somente por aqueles a quem Deus der a compreensão. Então, aqui está todo um programa espiritual para nós entendermos a questão da família. Em primeiro lugar, nós precisamos pedir a Deus a graça de nos livrar da dureza do nosso coração. Se a nossa sociedade atual não entende mais por que é que não é possível o divórcio, não são possíveis as segundas núpcias, casamento temporário, etc., etc., é porque nós estamos com o coração endurecido. Nós já não somos mais pessoas verdadeiramente tocadas pelo Espírito do Cristo. Nosso coração, infelizmente, tornou-se um coração farisaico. Alguns teólogos modernos querem dizer: sim, mas isso era lá naquela época. Agora, naquela época o pessoal compreendia o que era um casamento indissolúvel. Agora nós temos que adaptar aos tempos modernos. Mas naquela época as pessoas também não compreendiam. Veja, leia o Evangelho de hoje. As pessoas começam a se afastar de Jesus, começam a detestar Jesus, a condená-lo exatamente porque ele não abriu a exceção do divórcio. Então, a igreja precisa ser fiel ao Cristo e abraçar a cruz e seguir o caminho do próprio Cristo. Nós não podemos agora, para receber o aplauso das pessoas, tentar abrir exceções dentro daquilo que Deus não criou exceções. Né? Começar a dizer que o casamento é temporário, que não deu certo, tudo bem, a gente tenta uma segunda união, porque ao final das contas Deus é misericórdia. Ora, Jesus que está nos Evangelhos, ele não é misericórdia? O problema não é Jesus ser misericórdia, é o nosso coração ser de pedra e nós não entendermos a seriedade daquilo que é a aliança de amor do matrimônio. Por quê? Porque, infelizmente, hoje, como um pouco sempre todos os homens de coração endurecido, hoje nós procuramos o matrimônio para que o matrimônio nos faça felizes. E não abraçamos o matrimônio como uma missão. Ou seja, o matrimônio é esta missão, a missão de amar o Cristo naquele sacramento, e não somente isso, derramar o sangue como pai ou como mãe para levar os filhos para o céu. Essa é a finalidade do matrimônio. Nenhum homem vai fazer você feliz, nenhuma mulher vai fazer você feliz. Felicidade teremos nós com o Cristo no céu. Aqui na terra, o que nós temos é essa graça. A graça de receber o Espírito Santo que nos ilumina para compreendermos que em cada vocação nós temos uma cruz para carregar. E abraçando a nossa cruz, poderemos certamente caminhar para a ressurreição. O amor não é fácil para ninguém. Então, não é misericórdia alguma nós dizermos que algumas pessoas têm o direito de ser egoístas, desfazer a sua família e tentar uma outra solução para seu coração de pedra. Não.
Só existe uma solução para o coração de pedra, que é a contrição, o arrependimento do próprio pecado e a entrega total a Deus. Se não deu certo aquela união do casamento, então a solução é o celibato. A solução é entregar-nos a Deus verdadeiramente, como Deus se entregou a nós. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.